comunque questo. Está a 3 voltas para o final, não interessa a corrida, Guilherme Pinto, seguido de Miguel Moreira, 3 voltas para o final. Muito compacto o pelotão nesta prova de 1.500 metros masculinos. Prova que integra igualmente o atleta Emanuel Alim, atleta que realizou a marca da qualificação para os Campeonatos da Europa de Zurique com 3 minutos 38,66. Excelente corrida e animada.